Meu nome é Rafael. E até hoje, eu me pergunto por que aceitei aquele convite. Era para ser apenas um período de férias. Uns dias de descanso no interior, na casa de um amigo da faculdade. Mas o que eu vivi em Silver Vale me marcou para sempre. A cidade não estava no mapa turístico. Era um lugar esquecido, de ruas de paralelepípedo torto, casas simples de muro baixo e sempre com galinhas ciscando pelo quintal. O cheiro de lenha queimada impregnava o ar e a rotina parecia a mesma há décadas. Ali, todo mundo se conhecia. Eu tinha sido convidado pelo André, meu colega de curso. O pai dele, o delegado Maurício, era uma figura respeitada na cidade. Alto, sempre de chapéu de couro e olhar severo, mas de fala calma. André me prometeu que Silver Vale era pacata, que seria ótimo para descansar a mente. E de fato, na primeira semana, tudo parecia tranquilo. De manhã, as senhoras lavavam roupa no rio, rindo alto e trocando fofoca. O sino da igreja tocava ao meio-dia e todos pareciam organizar a vida em torno dele. Havia sempre um cheiro de pão fresco vindo da padaria da esquina. E à noite, os bares pequenos enchiam com os homens, comentando política e futebol. O prefeito, seu Arthur, era um homem carismático, sempre de terno claro, mesmo no calor. Cumprimentava todos pelo nome, ajudava nas festas religiosas e era visto como o grande pai da cidade. Era impossível não simpatizar com ele, mas aos poucos começaram os rumores. Primeiro, foram algumas galinhas que desapareceram dos quintais. Depois, um cachorro encontrado dilacerado na estrada de terra. Os moradores começaram a cochichar. As crianças eram proibidas de sair depois do pôr do sol. Eu, como forasteiro, ouvia mais do que falava. Percebia os olhares tensos, as janelas que se fechavam mais cedo. André me contou, certa noite, em que boatos antigos falavam de uma maldição rondando Silver Vale. Mas o pai dele, como delegado, dizia ser apenas algum animal selvagem. Na segunda semana, o pavor chegou de vez. Um lavrador foi encontrado morto no milharal, o corpo dilacerado de uma forma impossível de descrever. Os ferimentos não pareciam obra de faca, nem de jaguatirica. As costelas estavam abertas, o rosto desfigurado. A cena atraiu a cidade inteira, mas ninguém ousava comentar em voz alta. O delegado Maurício tentou manter a calma, organizou rondas noturnas, mas parecia cada vez mais preocupado. O padre fez sermões inflamados sobre o mal disfarçado entre nós. E aí começou a paranoia. Cada morador parecia de repente suspeito. Um vizinho solitário que sempre andava bêbado. O açougueiro que conhecia muito bem a arte de cortar carne. Um professor recém-chegado de hábitos estranhos. E até o próprio delegado, já que os ataques pareciam acontecer justamente quando ele não estava por perto. Eu via o medo crescer. A cidade pequena, antes calma, parecia sufocar. Eu mesmo não dormia direito, e nas noites de luar, o uivo cortava o silêncio de Silver Vale, um som que gelava o sangue, e as matanças aumentavam. Certa noite, acordei com barulho, no quintal. Saí pela janela e vi pegadas enormes na lama, como de cachorro, mas grandes demais. Segui com os olhos até a cerca, e ali, parado, quase imóvel, vi uma sombra. Tinha forma humana, mas os olhos brilhavam como brasas. Corri para dentro e travei a porta. Passei a madrugada sem dormir, ouvindo o barulho da respiração pesada do lado de fora. Quando amanheceu, não havia nada, apenas as pegadas, que terminavam do nada, como se a criatura tivesse desaparecido no ar. O medo virou desespero, quando mais uma morte aconteceu. A filha do padeiro, encontrada perto da igreja. A cidade entrou em luto. A paranoia explodiu. Cada morador passou a desconfiar do outro. E alguns chegaram a acusar André por ele ter me trazido de fora.
como se eu fosse culpado por ter atraído aquilo. E o mais estranho era que em todas as noites de ataque, o prefeito não era visto. Diziam que estava em reuniões ou cuidando de assuntos importantes. Mas eu comecei a notar a coincidência. Aos poucos, o quebra-cabeça tomava forma, e a verdade que se escondia em Silvervale era muito mais terrível do que eu podia imaginar. Continua.